Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while I was trying to pretend the promised land was there beyond the great divide. But I'll be coming, coming home soon. Yeah, I'll be coming, coming home soon. So take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje compartilhando mais um vídeo da nossa rotina, tá bom? Então, gente, aqui ó, eu já deixo, vamos fazer esse cuscuz hoje bem gostoso comigo para café da manhã. Eu já deixo ele hidratado de um dia pro outro na geladeira, ó. Eu coloquei aqui água, coloquei manteiga, tá, gente? E uns temperinhos para ficar mais saudável. Então, vamos fazer o cuscuz aí, gente. Mas antes de mais nada, eu já te peço, se você não é inscrito, se inscreve, tá, meus amores? Curte, compartilha esse vídeo aí pra todos que estão precisando de uma motivação, que querem umas receitinhas saudáveis. Então, com o Cleide em casa, vamos aí, gente, sempre. Um ótimo dia pra nós. Então, meus amores, eu vou colocar calabresa aqui, mas você pode colocar frango, bacon, carne, o que você quiser, tá? Então, vamos tomar café comigo hoje. Então, meus amores, uma ótima dica pra quem gosta ou tem um pezinho em casa de horta nova, gente, vai lá no jardim, ó. Já tá até molhadinho aqui, que eu já lavei, ó. Pega umas folhinhas de ouro nobre, gente, coloca nesse recheinho junto, tá? It's all for you, I did it all for you. It's all for you, it's all for you, it's all for you. Então, meus amores, eu vou botar água aqui na cuscuzeira e eu vou ligar ela agora aqui pra já deixar esquentando a água. Então, a gente coloca a água aqui nela, é mais ou menos até aqui nessa base aqui, né, gente, ó. Nessa base aqui que vai a água, tá? E essas cuscuzeiras é bem boa, se você não tem cuscuzeira, você pode fazer também no micro-ondas, tá, gente? Mas é bem baratinho no Mercado Livre essa cuscuzeira. Então, agora eu vou colocar aqui, gente, e já vou fazer o cuscuz. Lembrando que nós temos essa receita completa aqui no canal, tá, gente? Vamos lá ver. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Lembrando aqui, gente, que eu estou colocando manteiga, você pode colocar margarina também, que assim o cuscuz fica mais cremoso, mais fofinho e mais macio e saboroso. I will keep you warm. I will hold you closer so you don't feel the cold. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
Então, meus amores, olha isso, ó. Olha que delícia de manhã aí um cafezinho, olha. Então, é um cuscuzinho aqui que eu já vou colocar no pratinho pra mostrar pra vocês. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back. Então, meus amores, vamos experimentar essa gostosura. Tá um cheirinho, gente. Façam que vocês vão amar. E eu vou estar compartilhando com vocês, gente, 2 dias da minha rotina. Ontem eu lavei toda a calçada, gente, e também fiz a minha unha, gravei tudo pra vocês. E hoje, conforme vai acontecendo, eu vou gravando, tá, gente? Hoje também vamos pra academia e temos muitas dicas de limpeza, organização, motivação pra dona de casa, tá, meus amores? Então, fique comigo até o final desse vídeo. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one. Então, gente, eu comecei lavando aqui essas pedrinhas aqui, é na frente da minha lavanderia, tá? Na porta da entrada da minha cozinha. Então, gente, eu já comecei a lavar tudo aqui, já estou lavando janela. Então, é uma motivação aí, tá, meus amores? Comece com calma, né? Hoje vamos falar sobre rotina saudável de dona de casa, né, meus amores? Então, o nosso cérebro, ele precisa de uma rotina, tá? O cérebro do ser humano, gente, é movido à rotina. Tudo que é rotina alegra nosso cérebro. Então, vamos fazer uma rotina saudável, fazer um pouquinho de cada coisa por dia aí, porque daí, gente, nós não vamos ter ansiedade, não vamos ter depressão, não vamos ficar estressada, né? Afinal de tudo, não vamos ficar doente, porque a dona de casa tem que ser saudável também, né? Temos que nos cuidar e cuidar da nossa casa com amor e carinho, que isso alegra Jesus. Jesus já deixou lá em Provérbios, né, gente, que mulher é vencedora, mulher é forte, sábia. Então, vamos seguir o exemplo aí de Jesus e sermos mulheres sábias, virtuosas aí. E hoje vamos conversando sobre isso. Então, a nossa rotina, ela acalma o nosso cérebro. Tanto é que a gente fala, às vezes, saiu da zona de conforto, né, gente? Isso se chama desorganização. Causa um estresse automaticamente. A dona de casa ou qualquer outra pessoa, né, gente, que gosta de limpar a casa ou no seu trabalho aí, se você não tiver uma rotina, você vai acabar ficando doente, tá? Então, vamos se motivar que hoje eu vou limpar tudo aqui, gente. Estou muito animada aí. Vamos comigo. The rest of our time, and I know it so well. I will always be by your side. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free. Oh my sweet baby. Então, meus amores, quero compartilhar com vocês aqui um pedacinho do meu devocional de hoje, que é do livro de Salmos 49, versículo 3 ao 7. A minha boca falará da sabedoria e a meditação do meu coração será de entendimento. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma na harpa, porque temerei eu nos dias maus, quando me cercar a iniquidade dos que me armam ciladas, aqueles que confiam na sua fazenda e se glorificam na multidão das suas riquezas, nenhum deles, de modo algum, pode remir a seu irmão ou dar a Deus o resgate dele. Amém. Days without water. Along the sun's old road. We cut over borders to get where we are.
Então, gente, eu trouxe aqui vocês comigo pra fazer as minhas unhas, tá bom? A menina que vai fazer a unha aqui, que faz minha unha, é a Samara. Ela não quer aparecer hoje, tá? Mas, enfim, estou compartilhando com vocês porque muitas meninas perguntaram, tá, gente? A minha unha é de gel e dura bastante. Super recomendo. So for you, nights without sleeping, 'cause you fear the night, and days without eating, 'cause it ain't enough for two, and it's all for you, it's all for you. Então, gente, eu vim mostrar a cor aqui, ó, que eu esqueci de gravar lá, tá? Eu sempre uso rosa, agora eu coloquei esse verde água aí, que tá muito lindo. It's all for you. Então, meus amores, vou fazer esse bolo de milho cremoso, tá, gente? Temos receita aqui no canal, tá, gente, ó? Aqui, meus amores, eu coloco o leite aí, eu não meço direito, mas vai aproximadamente quase um litro, tá, gente? Pode colocar um litro, a não ser que você quer fazer menor, né? Mais ou menos aqui, deu quase um litro, mas depois eu coloco mais um pouco, tá, gente? E aqui a receitinha, ó. Lembrando que eu vou deixar toda essa receitinha na descrição desse vídeo, que temos receita, tá, gente? Ó, flocão, aqui eu ponho um pouquinho de farinha de aveia, 4 ovos... É manteiga, coco, eu coloco queijo ralado também a gosto, a gente um pouquinho de óleo e açúcar, tá, meus amores? Então eu vou deixar a receita na descrição do vídeo. Então, meus amores, vamos começar aí fazer uma rotina, mudar a nossa rotina, né? Tudo começa pelo começo. Então, não é um dia, 2 dias, uma semana, às vezes até um ano, né, gente? Pra nós colocarmos a nossa rotina, principalmente a rotina da dona de casa, em dia. Então, vem comigo, gente. Essas dicas são maravilhosas pra cada dia aí você estipular um tempinho aí pra cada coisa, tá, gente? Não reparem aquela nossa escada lá atrás, gente, é porque a gente vai fazer o pergulado ali, tá? Quando fizer, eu gravo pra vocês. Então, é estipular um tempinho aí pra cada coisa, né? Você já vai emendando uma coisa na outra aí, ó, já vai fazendo tudo, cada dia um pouquinho, gente. Essa rotina, ela é saudável e o seu cérebro acaba acostumando. Depois, no final, você já não tem muita coisa pra fazer. Por quê? Porque está organizado. Aí você é só manter, né, gente? E fazer as coisas com amor, carinho. Eu sempre falo aqui, né, gente? Deus acima de tudo, em primeiro lugar. E em seguida vem a saúde mental e física, tá? Que as duas aí andam juntas também. Então, vem fazer essa experiência comigo aí, gente. Temos boas dicas pra todos aí que quiserem mudar a sua rotina e levar uma vida mais saudável, feliz e organizada. But every time I think these scars about to mend, no matter where I lay my head, another town, another bed, no matter what I... Então, meus amores, né? Esse aqui é meu filtro de água, gente, ó. Ele é da Soft. Teve pessoas que perguntou a marca, gente. Soft Fit, tá? Ele tem água gelada e água natural. Vamos lavar ele comigo, gente, ó. Pra quem não sabe, ó, você desparafusa isso, gente, ó. Essa pecinha aqui, ela fica bastante crostinha. Não sei se essa tá, mas de vez em quando eu tô limpando aqui por dentro também, tá, gente, ó. Isso aqui também, ó, de água, não precisa tá limpando. Temos que manter, sim, gente, a água também, aonde fica a água da limo, né, gente? Meus amores, da bactéria, ó. Então eu pego essa nossa escovinha multiuso aqui e vou escovando, gente, ó, pra tirar todas as marquinhas, né? Como a
ela fica aqui pertinho do meu fogão, né, gente, ó, ela pega muito, ele pega muita gordura, tá? Mas é um filtro maravilhoso esse. Eu super recomendo pra quem estava também perguntando. Então, meus amores, teve pessoas aí que perguntaram aqui e no meu Instagram também. Eu vou deixar o meu Instagram passando na tela, gente. Quem não me segue por lá também, me segue lá que eu vou ficar muito feliz. Sobre essa minha pia azul, se eu gosto, se eu enjoei porque ela é azul, eu não enjoei, tá, gente? Se é boa pra limpar, é bem boa, tá, meus amores? Então eu vou limpar aqui pra mostrar pra vocês. Days without water along the sunset road. Crossed over borders to get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you, I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating. Olha, meus amores, eu sou uma dona de casa e direciono esse vídeo também para as donas de casa, mas para os maridos, homens em geral, os adolescentes, para compartilhar com suas mães, esposa, namorada, enfim, para todas as mulheres e donas de casa. Então, né, meus amores, quando nós, donas de casa, estarmos tristes, às vezes desanimada, né, gente, desesperada por algum motivo, lembramos aí que temos que ter carinho e amor, tá, gente? Tudo isso começa uma rotina boa. Começa nesse ponto de você ter carinho, paciência, amor e saber que você tem que limpar todos os dias, gente. Não temos outro caminho. E também parar com essa história que às vezes isso já aconteceu comigo também. De achar que a grama do vizinho sempre é mais verde, tá, gente? Não é, tá? É a nossa cabeça, nosso cérebro que às vezes engana a gente. Então vamos cuidar da nossa casa, limpar com amor e carinho, fazer a nossa grama ficar tão verde ou até mais do que a do vizinho, tá? E a gratidão, gente, é o princípio de tudo. A gratidão, nós sermos grato por cada coisinha que acontecer, por mais simples que for, isso ajuda muito na nossa qualidade de vida, tá? It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. Então, né, gente, vocês podem ver que a minha rotina aqui, né, vocês vão ver muito vídeos de rotina. A sexta-feira, às vezes até um pedacinho do sábado, eu deixo pra organizar aqui, gente, a minha cozinha. Então, é legal essa rotina também de você estar deixando, estipulando cada dia, né, uma rotina pra cada peça da sua casa, pra cada lugar. Então, eu sempre dou prioridade aí na sexta, para estar finalizando a cozinha, né, gente? Porque a cozinha, ela requer bastante cuidados. Por quê? Porque gera muita gordura, né, gente? Muita sujeira. Eu aqui que amo fazer comida, né, gente? Como eu sempre falo para vocês aí, a comida também é uma arte que a gente tem que gostar. Quem ama comer, ama fazer, né, gente? Que é mais saudável, mais prático e mais econômico fazer a comida em casa também. Mas isso gera o quê, gente? Sujeira, gorduras acumuladas. E nós não podemos deixar, né, gente? Se nós deixar, nós não vamos mais dar conta. Então, toda sexta eu faço essa faxina geral, assim, de estar da parte de desengordurar. Eu uso Veja e também uso o meu desengordurante que eu uso em a granel. Aqui, gente, a minha ilha aqui
Eu também passo um pouquinho de desengordurante e depois eu venho com um veja aqui com as nossas toalhinhas mágica maravilhosa e vou tirando todo o excesso. Ela fica bem brilhosa e limpinha, tá? Então acompanha essa limpeza comigo aqui. You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A foolish heart and healing thought I would find. Então, meus amores, olha como está a cozinha, né? Maravilhosa, linda, brilhosa, limpinha, né? Acho que é o sonho de toda dona de casa, né, gente? A cozinha é o nosso cartão postal, né? Que eu gosto muito de estar sempre deixando ela limpinha, tirar toda a gordura. Isso pra mim dá uma paz de espírito, tá? Aí, agora eu dou, tipo assim, agora só a segunda mesmo que eu volto a dar mais uma geral aí, né? E ela, eu consigo manter ela sempre limpinha. Então, gente, agora eu vou fazer umas correrias. É aqui perto mesmo, não vou gravar nada. Mas eu vou, antes de eu ir, gente, eu vou mostrar o bolo, tá? O bolo que eu fiz, aquele bolo de milho cremoso, que ficou uma delícia. Eu vou mostrar aqui pra vocês e depois nós vamos pra academia juntos, tá bom? Então, meus amores, vamos cortar o bolo aqui. O Cauã já andou cortando, gente. Tá tão gostoso que ele não aguentou. Então, vamos comer um pedacinho desse bolo cremoso, gente, que tá um cheirinho bom aqui. Mas ainda não terminou o vídeo, gente. Fica até o final que nós vamos pra academia juntos, tá? Então, vamos comer aqui. Eu fiz nesse tabuleiro, tá, gente? É um bolo de tabuleiro aí, que ficou, ó, bem cremoso. We cross over borders. Get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Nights without sleep. Without eating, 'cause it ain't enough for two, and it's all for you, it's all for. Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end. Drawn to southern skies, and all the while I was trying to pretend the promised land was there beyond the great divide. But I'll be coming, coming home soon. Yeah, I'll be coming, coming home soon. So take me out to California, where the sun always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day till you come and take me home.
sign upon a hill. The wine is flowing and the field's forever green. And all your hopes and dreams will always be fulfilled. So I'll be coming, coming real soon. Always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day. Então, meus amores, muito obrigada a todos que estão assistindo os vídeos. Muito obrigada pelo carinho. Estou muito feliz com o carinho de vocês, tá, gente? E vem comigo mudar a rotina, gente, a sua rotina. Vem viver uma rotina mais saudável comigo. Super vale a pena. Eu vou ficando por aqui, tá, meus amores? Muito obrigada pelo carinho. Um ótimo final de semana. E fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!